Rex, eu vou falar pra você um negócio. Eu tava querendo gravar um vídeo, sabe? Mas com você me mordendo, não tem como, né? Nossa, ficou até vermelho? Ah, seu nojento! Rex, ele tá tremendo de raiva. Desculpa pelo tapa, Rex. Desculpa pelo tapa, Rex! Você tá lascado agora! Agora lascou, ele virou até o Hulk. É. Eu acho que eu vou mais que apanhar agora. Já volto. Ah! Rex, para, Rex! Então vai, então. Ah! Desculpa, desculpa, não. Pronto, agora estou calmo. Então, vamos pro vídeo, né? No Rex eu não consigo bater, mas você eu consigo. Agora sim, vamos pro vídeo, né? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. E hoje estamos aqui para um vídeo de nada mais e nada menos que Roblox. Nossa, esse início foi empolgante, não foi? Nossa, fiquei até mais empolgado pra jogar agora. Comentem, foi empolgante? Foi? Foi, não foi? Eu acho que foi empolgante, né? E aqui na tela já está aparecendo as pessoas que responderam minhas perguntas no vídeo passado. Então, muito obrigado por responderem minhas perguntas. E vocês aí inscritos, sim, você mesmo, você que tá assistindo. Você mesmo. Você que sentiu toda a empolgação quando eu falei Roblox. Deixa o like, que é isso, hein, ó. Que é isso, hein, ó. Clica nesse botãozinho aqui, ó, do like, ó. E não inscreva-se também, né, aqui, ó. Também no sininho, né? Agora sim, perfeito. E comente aí, responda minhas perguntas. Que é isso, hein? Eu gosto de jogar conversando. Então responda minhas perguntas. Não me deixa no vácuo. Que é isso, hein? Você vai me deixar no vácuo? Ele vai me deixar no vácuo mesmo? Sim. Perguntei pros inscritos. E se você me respondeu, você não me deixou no vácuo? Ué? Não é nada. Mas agora, vamos colocar o fone. E vamos jogar. Porque hoje vamos jogar com um Dinozilla. Sim, vocês já viram um Dinozilla? Então, agora vocês vão ver o Dinozilla. E o Dinozilla é muito legal. Mas antes eu tenho que avisar pra vocês que temos que tomar cuidado, porque somos filhotes. E aqui onde estamos tem zumbis. Sim, aqui no mundo dos Dinozillas tem zumbis. E eles são grandes e querem me devorar. Então, temos que tomar cuidado, né? Mas também tem o mais aterrorizante de todo. Tem uma abóbora aranha, sim! Uma abóbora aranha. E ela só aparece de noite. E ela vem com as teias dela de abóbora tentar devorar a gente. Então temos que tomar cuidado com a abóbora aranha. Eu não vou mentir pra vocês, não. Tô cagado de medo. E vocês estão reparando bem aqui, ó, no fundo, ó. O povo tá aqui assistindo de longe. Ei, meu gente, que é isso, hein? Mas agora, vamos pro jogo. E aqui estamos nós! Vocês podem ver que eu estou aqui, ó, escondido dentro desse tronco, porque tinha zumbis aparecendo ali na frente. E os zumbis andam durante o dia, mas a aranha abóbora só aparece à noite. E eu vou tentar enfrentar ela, ou eu vou ser caçado por ela. Alguma coisa vai acontecer, né? Ou eu derroto ela, ou ela me derrota. Mais provável ela me derrotar, né? Mas vocês entenderam, né? Mas então, pra tentarmos derrotarmos ela, vamos treinar, sim, malhar, lutar. E olha isso, o que o Dinozilla sabe fazer. Bicho piruleta. Ui. E aí, gostaram? O Dinozilla é um dançarino? Parabéns, Dinozilla! Parabéns! Palmas pro Dinozilla, que é isso, hein? Ó, parem agora e deem palmas pro Dinozilla, hein? Que é isso, hein? Palmas, Dinozilla, palmas! Palmas! Você merece! Você merece! Esse cara é meio louco! Palmas, Dinozilla! Você merece! Alguém me ajuda! Batem um palma aí também, que isso, hein? Eu sei que sua família vai pensar que você tá ficando doido. Eu sei, provavelmente. A minha também pensa. Mas, podem bater palma aí. Batem palma. Se alguém perguntar, você fala que é pro Dinozilla, viu? Minha família pensa que eu sou doido? Eu vou chamar minha mãe para sanar essa dúvida. Se ela pensa que eu sou doido. Mãe! Ô, mãe! Ô, mãe! Mãe, responde uma pergunta aqui. Eu sou doido? Nunca te contei, filho. Mas você é. Por incrível que pareça. Por incrível que... Licença, mas não quero mais. Ela tá mentindo, hein? E se for verdade? Comentei o seu doido. Que é isso, mãe? Ela até saiu daqui. Mamãe! Mamãe!
Ah, eu devo ser mesmo, né? É. Então vamos... Tá à noite. E lascou. Eu enrolei muito, tá à noite. E agora? E agora? E agora a abóbora-aranha tá vindo. A abóbora-aranha tá vindo. O que que eu faço? Pra onde eu vou? Ai, já sei. Me escondi. Pronto, tô escondido. Ninguém vai me ver. É. Vamos achar outro esconderijo. Outro esconderijo. Ai, onde eu vou? Ai. Ai, quase cai na água, quase cai na água. Não gosto de tomar banho, não. No jogo, hein? Na vida real, eu gosto, viu? Nossa! Olha o tamanho desse gorila! E ele tem tatuagem no braço! Ó, o gorila tatuador! Ai, que socorro! Ai, eu só queria mostrar essa tatuagem! Eu só queria mostrar a tatuagem! Corre! Ai. Ah, eu só queria mostrar a tatuagem, ignorância! Agora vai largar uma mordida pra largar a mão desse ignorante! Toma, nojento! Toma! Morde! Ai, agora corre! Ai, ele tá bravo! Ai, que é isso aí? Ai, socorro! Ai! Nojento, não tem medo de você, não. Eu não tenho, não. Que isso, hein? Vocês acham que eu tenho medo? Eu não gosto de ficar brigado com ninguém. Então agora eu vou fazer as pazes com ele. Aqui, gorila, ó. Trouxe uma flor pra você. Uma rosa. É o quê? É verdade. Não é uma rosa, não. É uma amarela. Eu vim trazer uma amarela pra você aqui, ó. Toma uma amarela. Toma. Aqui, ai! Ignorante! Também não quero ser seu amigo, não, nojento. Sou nojento. Ai. Eu fui tão feliz de dar uma florzinha pra ele, mas ele não quis minha amizade. Mas vida que segue. Nossa, eu quero mostrar um zumbi pra vocês de perto. Aqui tem um zumbi, olha. E tem um cachorro. Aí, cachorro. Cachorro. Mas aqui está o zumbi. Olha. Ai, bicho nojento. Ai, zumbi. Ai, socorro. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Ai, zumbi, que é isso aí? Ai, zumbi, eu só queria mostrar você, zumbi. Ai, corre. Ai, zumbi. Pera aí, zumbi. Toma uma carninha aqui, ó. Toma uma carninha. Olha um flango aqui pra você. Toma um flango, ó. Flanguinho, toma. Ai. Por que é que você bateu, seu nojento? Um flango. Pra você. Ai! Minha tela tá ficando verde! Será que eu tô virando um zumbi? Ah, nojento, você vai levar rabada agora. Toma! Toma, nojento! Ai, socorro! Ah, toma, seu nojento! Toma! E toma! Mordi! Ah, tô mordido! E toma rabada também! Toma rabada e mordida! Mordida e rabada! Rabada e mordida! Oxe, eu tô segurando uma tocha! Toma a luz! Tudo bem? Oh, que isso? Você abre? Para de ignorância! Oh. Não, que negócio feio, não tá me machucando. Pra falar a verdade, tá sim. Ai, minha tela tá ficando verde. Ai, ninguém quer ser meu amigo. Comente, você que tá assistindo, você quer ser meu amigo? Eu tô perguntando pra quem tá assistindo, você não tá. Pera aí, tecnicamente você está assistindo ao vivo. Vocês estão vendo? Ali do outro lado está a aranha, a abóbora. Será que vamos conseguir derrotá-las? Ali está ela. Eu vou lá. Eu vou na missão de derrotar ela. Só que antes eu acho que eu tenho que treinar um pouco, não é verdade? Então eu vou treinar agora para enfrentar a aranha, a abóbora. E aqui está o centro de treinamento. Nossa. Eu não vou mentir para vocês, não. Eu perdi um pouco a vontade de treinar, né? Porque olha para esses negócios que eu tenho que bater. Eu tô com medo dele ficar bravo e descontar, né? Olha, eu só vou treinar. Você não vai me bater, não, né? Né? Então toma, nojento, toma rabada. Ai, toma mordida rabada. Ai, socorro, não revida não, por favor. Tá repreendido, hein? Que é isso? Não revida não, só tô treinando. Ah, treina! Ai, uma aranha! Ai, uma aranha! Que é isso, aranha? Aranha. Ai, que aranha bonita. Essa aranha que é bonita, pelo menos. Ai, que aranha bonita. Ai! Oh, sabiam que eu tenho muito medo de aranha? Vocês sabiam disso? Eu tenho muito medo de aranha na vida real. Mas muito mesmo, tipo demais. Ao ponto de desmaiar. Mas comentem, vocês também têm medo de aranha? Respondem essa pergunta aí, que é isso, hein? Não me deixa no vácuo não, hein? Vocês têm medo de aranha? Mas agora vou continuar meu treinamento ninja. O meu Dinozilla vai virar um ninja para derrotar a aranha abóbora. Nem me perguntem o que é isso, porque eu também não sei. Agora vamos lá. Já treinei bastante, já estou ninja. Hi-ya! Olha, vocês viram? Olha a velocidade. Hi-ya! Eu tô soluçando, não liguei não, viu?
Para de soluçar. Parou? Ah, vamos gravar então. Ô, lasqueira. Ai, balançando. Ui. Oh, para, seu luxo, para. Eu sei, é a coisa mais normal do mundo, viu? Um Godzilla balançando, por que não? Ui. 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 Isso aqui tá tudo normal, um dinossauro balançando aí. Balancei por quê? Porque não pode, tão com preconceito? Só porque ele é um Godzilla, ele não pode. Ele não pode balançar no balanço. Aí então vamos lá. Vamos! Agora vamos lá enfrentar o soluço. Pera aí, soluço não. Eu vou pegar uma maçã. Uma maçã, vou comer uma maçã. Agora vamos lá enfrentar a aranha abóbora. Que eu tenho muito medo. Olha um zumbi aqui, um zumbi, tudo bem com você? Oi, você tá fazendo o que por aqui? É, você tá fazendo nada não? Você tá triste? Fala comigo, fala. Ai, nojento. Então vamos lá. Durante o dia ela não aparece. E aqui é a caverna que ela mora. Vocês estão vendo essa caverna? Pera aí, isso aqui não é uma caverna. Opa, olha ali, aquela é a caverna que ela mora. Vamos lá pra ver. Pula. Opa. Tem um osso gigante. Opa, tem que tomar cuidado. Ai. Olha isso. A carne das criaturas que ela caça. Vou até pegar um pedaço. Peguei um pedaço pra mim. Alimento. Olha o tamanho das criaturas que ela consegue caçar. Imagina o que ela vai fazer com esse pedacinho aqui, né? E olha o tamanho do osso perto de mim. Olha o tamanho da carne perto de mim. Olha o tamanho de mim perto de mim. Pera aí. Nem sei o que eu falei. Opa. Sol. Você está indo embora, Sol? Sol, quem? Sem Sol. Não vai embora não, Sol. Você tá indo embora? Eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? É... Sol? Sol? Eu tô no ninho da aranha abóbora. E o Sol foi embora. Me lasquei. Se vocês querem ver a continuação, se eu me lasquei ou não... Se lascou. Ele se lascou, viu, gente? Então, se vocês querem ver a continuação, se eu me lasquei ou não... Ele se lascou! Rádio Sintoma Rex. Não esqueçam de comentar e deixar o seu like! Que se bater a meta de 10 mil likes, eu já irei postar o próximo episódio amanhã, hein? Amanhã já, hein? Então deixa o like! E não esqueçam do quê? Hein? De clicar nesse botão vermelho, se inscreva-se e ativar o sininho. E link no vídeo, hein? E eu paro de soluçar. E me segue no Instagram, @ringbox oficial. Mas esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, curte, compartilhe, repasse os amigos. Se inscreva no canal se não for inscrito. É nóis, eu falo. Fui! Olá, soluço! Fui! Agora sim, hein? Que isso, hein? Fui!